Eu ouço o som do crânio estalando, antes mesmo de sentir o jato de sangue quente atingir minha camisa. Em Manhattan, a morte é só um atraso no trânsito. Mas para Lois Ashley, essa cena de horror é apenas o começo de um pesadelo muito mais profundo. Se você gosta de suspenses que te deixam sem ar, precisa conhecer a história de Verity, o livro que dividiu a internet entre o time manuscrito e o time carta. A autora por trás desse fenômeno é Colleen Hoover. Ela já era um fenômeno mundial pelos seus romances emocionantes, mas em 2018, ela decidiu arriscar tudo em um gênero sombrio. Verity não é um romance fofinho. É um thriller psicológico visceral que explora o lado mais obscuro da maternidade e da obsessão. Sabe aquele tipo de livro que você termina de ler e sente que precisa de um banho para tirar a sujeira da alma? É exatamente esse. A nossa protagonista, Lois, é uma escritora que está no fundo do poço. A mãe dela acabou de falecer após uma batalha cruel contra o câncer, as contas estão atrasadas e o despejo é uma realidade batendo na porta. É aí que surge uma proposta irrecusável e estranha. Ela é contratada para terminar os 3 últimos livros de uma série de sucesso de Verity Crawford, uma autora famosa que ficou em estado vegetativo após um acidente de carro misterioso. Para conseguir captar o estilo de escrita da Verity e entender o rumo da história, o marido dela, Jeremy Crawford, convida Lois para passar uns dias na mansão da família, para que ela possa mergulhar nos arquivos do escritório da esposa. Ao chegar lá, o clima é pesado, claustrofóbico. Verity está em um quarto no andar de cima, imóvel, sob os cuidados de uma enfermeira. Jeremy tenta manter as aparências, cuidando do filho pequeno que sobreviveu, enquanto lida com o luto de ter perdido as outras 2 filhas em tragédias recentes. Mas o verdadeiro terror começa quando Lois encontra um manuscrito escondido, uma autobiografia que Verity nunca quis que ninguém lesse. E aqui, o livro muda de patamar. À medida que Lois lê o manuscrito, ela descobre uma mulher fria, manipuladora, e que sentia um desprezo perturbador pelas próprias filhas. Verity descreve, em detalhes assustadores, como competia pela atenção do marido e como via as crianças como obstáculos. A tensão aumenta porque Lois começa a se apaixonar por Jeremy, o marido perfeito que vive uma tragédia constante. Ela se sente na obrigação de protegê-lo da verdade contida naquelas páginas. Mas ao mesmo tempo, ela começa a ter a sensação de que Verity não está tão incapacitada quanto parece. Sabe aquele vulto no corredor? Aquele olhar que parece te seguir? Lois começa a questionar a própria sanidade. O ponto alto desse livro não é apenas o mistério, é como ele manipula a nossa percepção. A narrativa é construída para que você sinta a mesma paranoia da protagonista. E quando você acha que finalmente entendeu quem é o vilão e quem é a vítima, a Colleen Hoover joga uma bomba no último capítulo que muda absolutamente tudo. Sem dar spoilers pesados para quem ainda não leu, o final apresenta uma carta, uma versão completamente diferente dos fatos que faz você questionar se o manuscrito era uma confissão real ou apenas um exercício cruel de escrita criativa. É um checkmate psicológico. Verity vale a pena? Com certeza. É um livro para quem tem estômago forte e gosta de personagens moralmente cinzentos. Não espere heróis aqui. Espere seres humanos quebrados, mentirosos e obsessivos. Se você quer uma leitura que te prenda do início ao fim e te faça discutir teorias por semanas, esse é o seu livro. E você? Já escolheu seu lado? Depois de assistir a esse vídeo, comenta aqui embaixo se você é time manuscrito ou time carta. Se você curte análises de livros que fogem do óbvio, aproveita para se inscrever no canal e ativar o sininho, porque o próximo roteiro pode ser ainda mais perturbador que este. A verdade sempre tem 2 lados, mas no caso de Verity, talvez os 2 lados sejam sombrios demais para serem encarados.